Não cobiçarás. Uma família chega numa cidade e vai morar num bairro classe média, alta, e são maravilhosos. Um casal lindo, filhos perfeitos, bonitos. E até aí tudo bem. Mas de repente eles começam a chamar a atenção das pessoas que moram em volta, das pessoas que frequentam a sua casa. O que que eles fazem? Eles começam a convidar os vizinhos, as pessoas para eventos, reuniões na casa deles. E eles começam a exibir uma casa dos sonhos, aqueles móveis lindos, aquelas cadeiras que nós sonhamos em ter na nossa casa. Um lustre lindo, maravilhoso, bebida de primeira, a mesa organizada com maior esmero, né? Taças, pratos. E seus filhos vão para a escola e de repente começam a exibir. Não esse meu aqui, né? Meu é básico. Mas começa a exibir assim um celular da última geração. Se eu não me engano, eu ouvi falar que existe, não sei, diz que tem, nós temos smartphone até de 10, 12 mil reais, né? Eu não passei para pesquisar, mas é mais ou menos isso. E começam a andar com roupas diferentes, né? Uma roupa bem legal, bem, como diz, bem transada, bonita. A mulher, ela vai no salão e começa, capricha, faz algo muito diferente, bonito, né? Com luzes e mesmo um penteado diferente. E aquilo começa a chamar a atenção da cidade. E aquilo começa a mexer com as pessoas daquele lugar. O que que acontece? As pessoas começam a procurar nas lojas aquilo que viram na casa deles. Ah, mas poxa vida, se ela tem, eu também quero ter. Se ela tem aquele bracelete, aquele brinco diferente, bonito, né? Que ela mostrou pra gente, poxa vida. Nossa, você viu? Eu entrei na cozinha dela, que batedeira que ela tem. Nossa, não é igual a nossa, não. E a cafeteira? E o forno elétrico? E aí foi, e por aí foi, né? Foi, eles começaram alvoroçar a cidade com aquilo. E as pessoas começaram a comprar. Até que aconteceu algo muito interessante. Um dos filhos desse casal, um rapazinho já, né, começou a vender bebidas, bebidas não, refrigerador, né, para você guardar vinhos. E uma menina da cidade, ela sofre um acidente e ela ficou, se machucou bastante porque ela bebeu. Ela era uma adolescente. E esse rapaz, né, ele já fica, puxa vida, olha o que eu provoquei. E continua, depois nós vamos ver mais para frente um amigo do pai dessa família, né, do Steven, né, no caso, que vai falar com ele. Que ele está numa situação muito delicada, que ele não tem mais crédito na praça, que os cartões dele estão todos estourados, que ele gastou demais e ele não está conseguindo, não vai conseguir pagar a casa dele, né? E ele vai perder a casa. E quando o Steve escuta isso, ele escuta, mas tudo bem. Passado alguns dias, ele sabe. Fica sabendo da morte desse amigo, dessa pessoa. Ele se suicidou.
Aí ele cai em si. Sabe por quê? Na realidade, isso é um filme que eu estou contando para vocês. É uma família que uma empresa. Olha só, isso acontece nos Estados Unidos. Uma família que foi contratada por uma empresa para fazer um marketing bem pesado no lugar onde eles moravam. E eles chegam lá, naquela casa bonita dos sonhos, chegam com aqueles móveis, com utensílios, tudo de primeira geração, roupas maravilhosas de grife. E isso, tudo isso é pago para que eles mostrem e ostentem mesmo aquilo para as pessoas, para provocar inveja mesmo, para provocar cobiça e as pessoas quererem as mesmas coisas. E a nossa aula hoje vai falar sobre isso. Cobiça. Até onde o meu desejo é bom? Até onde eu posso ir? Acompanhe comigo. A gente vai caminhar legal. Nós estamos na 11ª lição. Deixa eu abrir a revista aqui. Palavra e Vida, os 10 mandamentos para os dias atuais. Olha só. Qual a sua reação em constatar que o seu vizinho trocou o carro? Mas aquele carro zero, top. Reforma a casa. Reforma, né? O reforma. Reforma a casa, né? E ainda para completar, tá fazendo aquele churrasco, aquela festança na casa dele, do lado da sua. Ah, é disso que o nossa lição, o 10º mandamento trata. É sobre a cobiça. É interessante que você vai ver que nós já estudamos os 9 anteriores. E eles falam de atos que nós cometemos. Atos, palavras, expressões. E o 10º fala de interno. Prescreve os desejos que nós podemos ter, desejos gananciosos dentro do nosso coração, no nosso íntimo. E nós devemos cuidar disso. A cobiça é uma ambição da carne, onde o ganancioso não consegue distinguir pessoas de coisas, até ele atingir o objetivo dele. E isso é muito perigoso. O nosso texto é pequenininho, somente um versículo. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo ou o homem do teu próximo. Nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do seu próximo. Cobiçar. Fui dar uma pesquisada no dicionário o que quer dizer isso. Desejar exageradamente aquilo que passa do normal. Uma coisa é você olhar algo, puxa vida, que bonito, eu também quero ter. Aí eu vou me programar, eu vou me organizar, eu vou colocar no papel ali e depois vou comprar. Mas dentro das minhas condições e possibilidades. Agora, a pessoa que cobiça é diferente. Ela vai comprando tudo. E depois nós vemos o que aconteceu na historinha que eu contei lá no começo. Muitos acabam se matando. Nós não tem como não falar, né, da pandemia, né? A gente está ainda vivendo esse tempo e mesmo que não sejam divulgados os índices, mas são muito altos de suicídios, principalmente entre empresários, entre pessoas da classe alta. Por quê? Por que será? Será que adquiriram coisas além das suas condições financeiras? Será que aquele luxo ostentado o tempo todo não era algo só superficial que você ia empurrando? Eu conheci gente que ostentava carro do ano
e uma casa muito bonita, e você abria a geladeira e estava vazia, não tinha o que comer. Nós temos que tomar cuidado com isso. Sinônimo de ambicionar, ter ambição por algo, especialmente por riquezas, bens, propriedades de outro. Puxa vida, mas é complicado, né? A gente vai às vezes na casa de uma amiga e os olhos da gente enche quando você vê algo bonito, uma decoração bem feita, né? E poxa vida, você sai de lá, bem que eu podia ter na minha casa. Você acha que tá errado você pensar desse jeito? Eu achei muito bacana o que o autor da revista colocou aqui. 9 situações de olhos cobiçosos. Vamos lá. Desejam além daquilo que Deus pode te dar. Olha só. E muitos buscam ajuda, sabe aonde? Em outras religiões, deuses. Fazem pactos para que o seu patrimônio cresça, para que ele consiga ser líder, se destacar na política, na vida social. Isso é muito perigoso. Olha só outro tópico. Mentem, usam indevidamente o nome de Deus, dizem que Deus está fazendo, Deus falou com ele que ele deve fazer aquilo. Isso é muito perigoso. Trabalham sem parar. Sabe, não tem tempo para a família, não tem tempo para cuidar da sua saúde, porque ele precisa ter, ele tem sonhos, um status, sonho de se destacar na política. Mas às vezes esses sonhos são ingratos. Às vezes nós nos tornamos escravos daquele sonho, daquela ambição. Às vezes uma família sonha, não sei se é a família, às vezes é mais o homem, né, que gosta de carro, né, e compra aquele famoso carro importado. Mas aí que acontece? Você começa a deixar faltar algumas coisas na tua casa por causa do carro. Aquele seguro é altíssimo e tira talvez o passeio de um dos finais de semana da sua família. Você deixa de aproveitar porque você tem que cuidar e atender, e limpar e olhar e endeusar aquele objeto. E isso é muito perigoso. Outro tópico que ele coloca aqui: desonram pessoas para atingir os seus objetivos. Tem pessoas que pisam nos pais, nos amigos, nos colegas de trabalho. Vale tudo para você conseguir conquistar aquilo que você quer. E continuando aqui, né? Olhos cobiçosos, o que mais eles podem fazer? Eles matam. Eles adulteram tudo, inclusive a infidelidade conjugal. Eles roubam, pois o seu desejo não tem limite. Isso é muito tenso, né? Muito complicado. Olha, novamente eu coloquei a palavra mentem aqui, né? Ainda que cause dano moral aos seus amigos, no trabalho e até na igreja eu coloquei ali. Cuidado com o que os teus olhos estão fazendo com você. Às vezes, atitudes de pessoas, destaque de pessoas, podem mexer conosco. Isso é muito complicado. Jesus mesmo, deixa eu pegar minha Bíblia aqui. Jesus lá em Lucas 12. Deixa eu ver, 12, 15 fala assim: e disse ao povo: cuidado, evitai todo tipo de cobiça, pois a vida do homem não consiste na grande quantidade de coisas que ele possui. E logo depois para frente, nós vamos estar falando dessa parábola que Jesus falou para o povo. E nós temos também lá em Mateus 6, 22, diz assim:
A candeia do corpo são os olhos, de modo que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Se, porém, os teus olhos forem maus, o teu corpo estará repleto de trevas. Se, portanto, a luz que há em ti forem trevas, que grandes trevas serão! Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará ou... Nossa, hoje estou difícil, né? Hoje eu estou embolando a língua aqui, né? Olha, ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará a um e amará o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas e a mamom. Os olhos são a janela da alma. Olha só, se os seus olhos são bons, todo o seu corpo vai ser bom. Mas se os seus olhos estiverem olhando, desejando coisas e olhando coisas que não deve, cuidado, cuidado. Nós temos, é como eu digo nos dias de hoje, né? Nós temos muita coisa na televisão, né? Você tem uma infinidade de séries, né? Eu abro ali, nossa, tem muita coisa. Tem muito. Mas tem muita coisa que não é boa. Eu seleciono, eu pego o controle e seleciono. Mas o que que eu faço? Eu vou ver aquilo que não é bom para mim. Nós devemos tomar muito cuidado com isso. Não deseje aquilo que o mundo deseja, aquilo que o mundo faz, sabe? Não deseje aquilo que não tem, não vai te edificar, não vai fazer você crescer, sabe? É a mesma coisa ali, nós lemos o texto, né? Não cobiçarás a mulher ou o homem do seu próximo. Por quê? Se ela é boa, ela é boa para ele, não para mim. Nós devemos, muito pelo contrário, né? A gente deve vibrar com as conquistas das pessoas. Ficar feliz com aquilo que vai bem nas pessoas que nós amamos. Olhos versus cobiça. Nossa, os olhos, né? Tão pequenininhos, mas nos fazem viver, né? Nos fazem enxergar, dá alegria à nossa vida, dá disposição, enche o nosso coração de alegria. Como é bom olhar as pessoas, as coisas que nós gostamos. Mas nós temos que cuidar daquilo que nós temos visto, daquilo que você tem visto. E uma coisa que eu queria te dizer, que o maior vencedor não é aquele que vence os outros, mas vence a si mesmo. É a nossa batalha diária, né? Que nós temos. Olha só, batalha interna dos olhos com a alma. Nós temos aqui alguns exemplos que estão na nossa lição. Adão e Eva, o rei Acabe e Acã. Vocês conhecem essas histórias? Eu acho que sim. Vamos relembrar alguma coisa? Adão e Eva, gente do céu. Quando eles estavam no paraíso, eles tinham centenas, milhares de plantas. E eles foram querer comer aquilo que não era para eles comerem, que era da árvore do fruto, da ciência do bem e do mal, né? Nós tínhamos ainda a árvore da vida, até olhei aqui para ver direitinho, né? Então, o que que aconteceu? Satanás aguçou os olhos deles pela cobiça. Ah, vocês vão ser como Deus, né? Nós devemos tomar cuidado. Ah, mas, puxa vida, eu vou fazer, mulheres, né? Eu vou fazer aquele procedimento na minha face, né? Para mim ficar com o rosto top, né? Levantadinho, puxa vida. Mas aí eu vou ficar 2 anos pagando o procedimento, 1 ano, e em 6 meses já eu tenho que refazer de novo. Olha só, o rei Acabe, nós vemos na lição, na palavra de Deus, que o que que ele tinha? Ele tinha terras, ele tinha uma vinha muito grande, mas ele resolveu olhar para o vizinho.
as terras de Nabote. E é muito interessante que ali nós vemos. Deixa eu. Gente, eu vou abrir a Bíblia aqui, porque eu não ia ler, mas olha, abre a Bíblia você também. 1 Reis 21, do versículo 1 ao 7. Olha só. Depois dessas coisas, aconteceu que Nabote, o Jezreelita, tinha uma vinha em Jezreel, ao lado do palácio de Acabe, rei da Samaria. Ele falou a Nabote: dá-me a tua vinha para que me sirva de horta, porque está vizinha aqui da minha casa, né? Do meu palácio, né? E eu vou te dar algo melhor. Eu te pagarei em dinheiro. Quanto que vale? Mas Nabote respondeu a Acabe: o Senhor me guarde de te entregar a herança dos meus pais. Então Acabe foi para o seu palácio desgostoso e indignado. Ai, ficou depressivo. Por causa da palavra de Nabote, que havia dito que tinha recebido aquilo dos pais e não ia vender para ele. Ele se deitou na cama, virou o rosto e não quis comer. Olha o que a inveja, o que a ganância de ter. Às vezes a pessoa quer algo e depois não vai usar. É igual criança, às vezes, sabe? A criança, às vezes, nós temos que ter cuidado, né, com o limite das coisas. Muitas vezes eles fazem os pais comprarem brinquedos que eles vão olhar e brincar só um pouquinho e daqui a pouco eles vão deixar de lado. Mas por quê? Porque às vezes eles já viram um coleguinha ter aquilo, brincar com aquilo na escola ou mesmo na sua casa. Então nós devemos tomar muito cuidado com isso, né? E daí nós vemos aqui na história que ele conta para a mulher dele, Jezabel, a terrível Jezabel, e ela acaba provocando a morte de Nabote e tomando aquela terra. E Acã então tá lá em Josué, né? Fala do eles foram invadir a terra e o que que Deus falou? Não levem nada. E ele viu. Puxa vida, ele deve ter pensado assim: nossa, quanta coisa bonita, quanta coisa boa que a gente vai deixar aqui, né? E ele viu uma capa bonita, maravilhosa, e ele cobiçou. Ele pegou para si, pegou a prata, pegou tudo que tinha e escondeu, o que pôde esconder. Ele levou: ah, não dá nada, ninguém vai sentir falta disso. Mas Deus viu. E nós sabemos o que aconteceu depois. Tanto as coisas que ele pegou, como todos os seus objetos, toda a sua família, foi apedrejado e foi morto. Foi queimado, né? Se eu não me engano. Então, irmãos, nós devemos tomar muito cuidado com isso, você. E nos dias atuais? Ah, falamos ali da palavra de Deus, lá no Velho Testamento e hoje. Ah, sabe aquele fone de ouvido muito legal, né? Aquele celular, poxa vida. Aquele carro. Aquela TV de sei lá quantas polegadas nós temos agora, 50, 60, 70 polegadas. Nossa, o olho fica assim, ó, quando você vê, né? E se você olha então que tem na casa de alguém que você conhece, ou alguém da tua família, ah, eu também quero. Eu também quero, sabe? Você quer, começa a cobiçar as coisas de última geração. Nós estamos indo aqui para a inveja, é muito perigoso. Às vezes, nós queremos tanto essas coisas que de repente. Já aconteceu comigo várias vezes eu atravessar na época que eu andava direto, né, mas com mais frequência no centro, pessoas oferecendo celular de última geração, coisas assim, que com um valor que não tem nada a ver com a realidade. Vocês provavelmente aquilo foi um objeto de roubo. E se você perguntar para ele a origem daquilo, provavelmente ele vai te contar uma historinha bem interessante.
que a família precisa disso, que tem, que ele não tem condições, que alguém está doente, alguém está na cama, alguém está numa cadeira de roda e tudo. E você, se você sentir que aquilo não está certo, que não é de Deus, só pergunte: será que eu realmente preciso disso? Você não vai pegar, você não vai comprar. E se você comprou já alguma vez, peça perdão a Deus. E olha, eu até te desafio neste momento é você se desfazer disso, sabe? Você está vendo que a única forma de obedecer ao 10º mandamento é ter um descanso tão intenso no Deus que nos sustenta. Olha só, se você abrir, vamos olhar, né? A nossa lição é toda baseada na palavra de Deus, naquilo que o Senhor tem para nós. Olha o que Davi fala sobre isso. Como descansar no Senhor. Quando você quer ter algo, quando você precisa, às vezes nós precisamos de algo também. Mas não é o momento, eu não estou em condições de ter esse objeto, essa propriedade, esse imóvel, sabe? Hoje eu tenho esse apartamento, graças a Deus. Há muito tempo atrás Deus me colocou no coração, mas para isso eu lembro que eu me organizei durante 1 ou 2 anos. Eu acho que foi 1 ano. Eu não viajei, eu não peguei férias, eu quitei todos os meus compromissos, eu não fazia, não gastei, não comprei roupa, não comprei calçado. Gente, que dificuldade para uma mulher ficar sem comprar as coisas. Mas eu fiz isso e Deus me abençoou e eu tenho o meu lar, a minha casa. Então, mas olha só, o que que o salmista Davi fala lá em Salmo 37,3: confia no Senhor e faz o bem, assim habitarás na terra e te alimentarás em segurança. Agrada-te também do Senhor e ele satisfará o desejo do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Esse é o meu versículo. Olha que bênção. Fala sobre competição. Até que ponto pode? Até que ponto eu posso invejar? Invejar não, né? Mas é interessante porque o pastor aqui ele coloca, né, que nós nascemos com espírito de competição. Desde muito pequenininho, a criança já cresce querendo competir. Nós, quando estamos na escola, você lembra, você que já parou de estudar, ou você que está estudando, né? Não é raro você encontrar pessoas que querem tirar as melhores notas, que querem fazer o melhor trabalho, querem fazer tudo de bom, né? Tá errado isso? Não está errado, sabe? Se você é esforçado, continue assim, na escola, no trabalho, na igreja, sabe? E agora, nós temos que tomar cuidado, porque às vezes você não faz e os teus olhos olham. Às vezes não com espírito de competição, mas com espírito de inveja. Nós temos que tomar muito cuidado. Às vezes você vê até um irmão da igreja se destacando e você fica com inveja dele. Poxa vida! Sabe? Aquela pessoa começou pequenininho, às vezes no ministério mesmo da igreja, como líder de célula e nossa, olha que trabalho maravilhoso que ele está fazendo, olha que trabalho maravilhoso que ele está fazendo em outra área da vida dele, mesmo profissional. Às vezes nós temos pessoas que crescem, eu, né, já trabalhei muito tempo, então eu trabalhei com pessoas que eu via que quando entravam na empresa. Eu tenho uma amiga, uma colega minha mesmo, né? Ela trabalhou comigo, eu trabalhei numa madeireira durante 17 anos, mais de 17 anos. E é interessante, eu lembro quando ela entrou,
Ela era uma pessoa assim, estava passando muitas dificuldades, muita muita luta mesmo. Ela era recém-casada, ela quase não tinha nada em casa. Ela não tinha direito onde morar, mas ela tinha um sonho, um desejo de crescer e ela conseguiu. Ela fez, estudou, ela conquistou o seu apartamento, ela conquistou na sua vida estudantil, profissional, ela fez uma faculdade e eu fico muito feliz. É tão bom você ver as pessoas conquistando, as pessoas crescendo, mas às vezes nós agimos diferente. Lembra de Caim e Abel? Ai, Caim ficou com inveja, desprezou o seu irmão porque achou que o irmão tinha feito algo e realmente fez algo que agradou mais a Deus. Não tem problema, como o autor coloca aqui, não há nenhum tipo de problema quando alguém se esforça para ser o melhor da turma, do trabalho e até da igreja. O pecado confrontado pelo décimo mandamento é quando alguém fica infeliz, olha só, pelo sucesso do próximo, ou se descobre que existe alguém melhor do que você. Para desempenhando alguma tarefa, nós temos que tomar cuidado. Cuidado quando o sucesso do próximo causa inveja. Olha lá o que aconteceu com Miriam, irmã de Moisés. Gente do céu, ela invejou o relacionamento que Deus tinha com Moisés. E nós vemos lá em Números o que Deus conversou, que Deus falou com ela, Deus chamou a atenção dela. Como que você vai falar do meu filho? Como que você vai falar de Moisés dessa maneira? Olha só. Olha. E Deus ficou muito brabo, Deus irou-se, né? E nós vemos aqui em Números 12 que o que que Deus fez? Nossa. Ela de repente ficou toda branca, a lepra, né? Ela ficou, ela come, e às vezes, quando nós invejamos alguém, pode acontecer coisas terríveis em nós. Uma gastrite, você começa a ter problemas do coração, você não dorme, você começa a ter insônia. Você começa a ficar ansioso, pensando já no dia de amanhã, porque eu tenho que conseguir algo, mas e nós temos que tomar cuidado. Olha o que aconteceu com Miriam. Mas depois, passou 7 dias, Deus restituiu ela. Ela teve que se afastar da cidade, porque ela não podia ficar com a comunidade, né? Ela estava com uma doença contagiosa e ela teve tempo para refletir, pedir perdão para Deus realmente por aquilo que ela tinha pensado e falado do seu irmão. Não cobisse o lar, a família, o patrimônio, a saúde, os filhos, a conquista do próximo. Olha, cobiçar a mulher e o homem do próximo. Aqui a palavra de Deus fala, mas nós também temos mulheres que ficam olhando o marido da vizinha. Olha só, comparar aquilo que Deus te deu, aquilo que você às vezes escolheu, às vezes você não pediu para Deus. Senhor, o senhor concorda? É realmente esse ou essa que eu devo me casar? Não. Primeiro você casa, depois pede, Senhor, misericórdia, agora eu preciso de ajuda. Então, nós temos que tomar cuidado, porque a cobiça é a mãe da morte. Pare de olhar para o lado. Olhe para as bênçãos que Deus tem dado, Deus tem feito na tua vida. Olha, é interessante, né? Que nós temos exemplos da palavra de Deus de pessoas que foram abençoadas com pouquinha coisa. Moisés mesmo. Moisés, quando Deus o chamou para libertar o povo do Egito, o que que ele tinha na mão, gente? Qual? Ele tinha bens?
o que que ele tinha na mão? Uma vara. E Deus usou aquela vara para abrir o mar vermelho, para conduzir o povo. Davi, quando foi enfrentar o gigante Golias, o que que ele tinha na mão? Uma funda e as pedrinhas lá, né? E ele foi certeiro, porque o Deus dele cuidou dele. São coisas simples, às vezes, que nós podemos fazer para chegar ao coração de Deus. Essa geração tem valorizado muito mais as coisas do outro e desvalorizando aquilo que Deus nos concede. Então vamos tomar cuidado. Policie o seu coração, policie o seu olhar. Ah, mas, oi, Derli, quer dizer então que eu não posso ter nada? Não, claro que não. Você deve ter sim. Você é filho de Deus, você ama a Deus, você deve ser abençoado e é abençoado por Deus. Mas não apresse as coisas. Deixa Deus entrar nesse negócio que você tem. Aquela viagem dos teus sonhos, trocar a mobília da sua casa. Ah, eu quero pintar, eu quero reformar. Puxa, meu carro tá feio, eu preciso trocar. Tá errado? Não está, não. De jeito nenhum. Mas não deixe que esse desejo se torne uma ambição muito grande que vai acabar prejudicando a sua vida, não só a sua vida, mas as pessoas que estão com você, e desagradar principalmente ao nosso Deus. E não teve como eu não pensar no que nós estamos vivendo agora neste tempo. A pandemia, depois de 1 ano e meio, deu uma aliviada para nós aqui no Brasil, mas ainda é intensa. Ainda temos óbitos, pessoas que estão perdendo a sua vida. E você não leva nada do que você tem aqui. Como eu falei no tópico anterior, Jesus nos diz que a pessoa não é. Ela não é vista por ele, olha só, pelo que ela possui. Deus não olha a nossa vida pelo que nós temos de bens, não. Deus olha o nosso interior. E é interessante que logo em seguida ele fala da parábola, né? Eu não vou ler aqui, mas você pode estar lendo depois em casa, né? Aí na sua casa. Lucas 12, de 13 a 21, fala do rico insensato, né? O avarento, aquele que tem apego aos seus bens, às suas posses, fala do campo, que ele produziu bastante, daí ele derrubou os celeiros e aumentou aqueles celeiros. É interessante. E em vez de ele compartilhar, como é bom, olha, é interessante como é bom você poder compartilhar aquilo que você tem e poder abençoar as outras pessoas. E não foi isso, ele não estava preocupado com isso. Ele estava preocupado em ter mais para o futuro. Oh, aposentadoria gorda. Não que não seja bom você pensar na tua velhice. É bom. Mas ele podia ter compartilhado, ele não pensou nenhuma vez no próximo. E o que que nós vemos aqui? Jesus fala para ele assim, nessa parábola: insensato, essa noite te pedirão a tua vida, e o que tens preparado, para quem será? Assim é aquele que ajunta tesouros para si, mas não é rico diante de Deus. Olha que interessante, eu estava vendo o que que. Fui dar uma pesquisada, né? O que que o Torá, o que que os judeus falam sobre isso? E é interessante que ele fala assim, que a cobiça leva a pessoa a sofrer. No Torá fala que você não deve cobiçar aquilo que você não sabe, o que que vem no pacote junto. Olha só, tudo que está envolvido naquela mulher que ele tem, naquela casa que ele tem, naquele patrimônio, naquela empresa, naquela indústria.
Nós só conseguimos ver o visível e não o invisível. É interessante. Às vezes, por trás daquilo, tem uma doença, tem uma questão judicial. A pessoa tem tudo, mas ela está brigando na justiça e não consegue dormir. Às vezes, ela fez pactos obscuros, demoníacos, para conseguir aquilo que ela tem hoje. Está vendo como é sério? A cobiça é muito mais. E eu achei interessante que eles colocam assim, que cada um foi criado para um fim e um propósito, com uma função, né? Deus pode dotar pessoas com muita inteligência. Aí o que que eu vou usar? Para que que eu vou usar? Ah, se Deus me deu sabedoria, inteligência, nossa, fora do normal. Tem pessoas que têm uma facilidade, né? Mesmo na época da escola, não anotam nada e grava tudo, fica tudo na mente. Use esse dom que Deus te deu para ensinar as pessoas, para ajudar as pessoas. Se você foi abençoado com bens, Deus deu dons. Olha, ajude as pessoas. Não guarde, não junte tesouros aqui na terra. Você pode ajudar a sociedade, você pode ajudar as pessoas. É interessante que quando ele fala sobre cada um tem uma função, cada um foi criado para algo aqui na terra, né? É igual, por exemplo, mulheres. Uma batedeira. Uma batedeira, ela tem vários tipos de batedores, né? Você não vai usar o mesmo batedor, né? Colocar ali o mesmo batedor que você bate uma clara numa massa de pão, que é pesada. Mesma coisa você, que vai comprar uma furadeira, chega numa loja lá, puxa vida, eu preciso fazer umas perfurações lá em casa, né? Furar a parede. Aí chega lá, o vendedor fala, não, mas eu não tenho furadeira. Eu não tenho furadeira, mas eu tenho uma parafusadeira. Olha aí, meu cidadão. Tá na promoção, precinho top. E você pode fazer ainda em 10 vezes sem juro. Opa! O que que eu vou fazer com a parafusadeira? Eu preciso furar e não parafusar. Então, olhe para você mesmo. O que Deus tem para você? O que Deus quer que você faça para ajudar e melhorar as pessoas? Não fique olhando o próximo. Olhe para você mesmo. Qual a sua missão na Terra? Eu achei muito interessante isso, né? Que o Rabino fala. Ele fala assim que Deus é o grande alfaiate e ele nos criou com proporções, com funções aqui na Terra. E quando eu cobiço alguma coisa de alguém, a maneira de falar mesmo, a maneira de ser, a maneira de ter, o que que acontece? Eu estou mudando o rumo da minha história, daquilo que Deus planejou para mim. E às vezes eu posso demorar um pouquinho. Então, eu achei assim, muito interessante a colocação, né, do Torá. E não foge daquilo que nós também sabemos. Daquilo que Jesus nos ensinou. Desejar, almejar algo, ok, beleza. Mas quando começamos a desejar demais, cuidado. E como desejar sem pecar? Eu só vou deixar um versículo aqui para você. Mateus 6, 33. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E todas as coisas. Na minha versão, quando eu era criança, quando eu decorei esse versículo, falava: E todas as coisas vos serão acrescentadas. Todas as coisas que eu preciso. Aquilo que o Senhor sabe que eu preciso. Não aquilo que os meus olhos desejam muitas vezes. Você já deve estar cansado de ouvir falar sobre cobiça, inveja. Então, vamos concluir, né? Vamos colocar aquilo que o Senhor, o que nós podemos tirar, o que nós já vimos aqui. Bem rapidinho. Como agir para que os olhos não contaminem o coração? Ah, Deus, ajuda-nos. Tudo é com Deus, palavra de Deus e oração.
senão nós não vamos conseguir vencer. O que fazer quando o coração deseja aquilo que o meu vizinho tem? Misericórdia! Nossa! Poxa vida! Peça ajuda a Deus. Peça ajuda ao Pai neste momento. Quebra isso. Quebra isso, irmão. Não fique invejando. Isso faz mal para você. E às vezes pode até fazer mal para a pessoa, porque às vezes para você conseguir aquele objetivo, você acaba atingindo a pessoa que está sendo o alvo, né, do teu olhar. Olha só, existe uma separação tênue entre o desejo e a cobiça. O autor coloca aqui um abismo, mas eu acho que não, acho que é algo muito, muito sensível, né? Eu desejo e eu sonho por aquilo e eu vou batalhar para ter aquilo. Ou para ser aquilo. Ou para conquistar. Mas não posso cobiçar. E para isso, tem uma fórmula aqui, ó, infalível. Orar para Deus. Falar com Deus. Não suplicar que Ele realize os nossos desejos. Nossa, quanta coisa a gente. Se você parar para pensar, desde que você nasceu, quanta coisa você já desejou nesse mundo? Sonhos de infância, adolescência, juventude, cada um na sua faixa. Nós temos aqui pessoas da maturidade também, quanta coisa! Mas que Ele cumpra a sua vontade em nós. Pai querido, ensina-nos, Senhor, a conquistar as coisas junto contigo, a sermos melhores junto contigo. Espírito Santo, conduz-nos. Espírito Santo, entra, toma conta e fica aqui. Não deixa que a carne domine a minha vida, os meus pensamentos, as minhas atitudes, mas que o Senhor seja o Rei, seja o Pai, seja aquele que vai estar conduzindo e eu tenho certeza que você vai ter uma vida muito legal, muito boa, porque o Pai ama o seu filho. Deus nos ama. Que amor é esse? Aquele que dá o seu filho por amor de mim e de você. Aquele que, mesmo o homem tendo pecado, o que que ele fez? Ah, eu vou consertar isso aí. Puxa vida, eu me desliguei dos meus filhos, porque eu sou luz e eles agora são trevas. Eles estão com mal e eu bem, mas eu posso quebrar isso. O homem não vai ficar a vida inteira escravo de Satanás, da morte. Não. O homem nasceu para ter vida, vida em abundância. E ele mandou seu filho Jesus. Jesus venceu a morte. Jesus viveu aqui como um homem. Mas também morreu. Quando ele morreu, Satanás morreu junto, o diabo foi derrotado. Mas Jesus, após 3 dias, venceu a morte, ressuscitou e nos trouxe vida. Valorize essa vida que Deus tem dado para você, que eu possa também valorizar a minha vida, aquilo que Deus sonhou e planejou. Até a próxima, que Deus abençoe você.